gente tem que fazer. Tá perfeito, tá ótimo, já fiz tudo, já falava fora. Ficou tudo bem. Aquilo não é suposto fechar os botões? Não tem casas, não tem casas. Porque o Rui disse assim, mãe, não põe as casas. Já ponho. Sim, sim, sim. O Rui disse assim, mãe, não faça as casas, porque é para a camisola ficar aberta, ele não vai apertar. Não é essa mãe, vai